sou a Xaná e nesse vídeo de hoje nós vamos aprender o que é uma cadeirinha. Você sabe o que é uma cadeirinha? Você está pensando que é isso aqui, então, mas não é. Não é. Isso aqui é uma cadeirinha, mas não é isso. Você sabe o que é canto caixinha de leite? Ah, agora eu falei sua língua, né? Agora você já fala, ah, bom, canto caixinha de leite eu sei o que é. Então, mas não é canto caixinha de leite que chama. Chama cadeirinha. Eu também não sabia, mas eu fiquei sabendo que se chama cadeirinha. Ah, mas inventaram esse nome fazer o quê? E nem existe uma régua que chama cadeirinha ou canto caixinha de leite. Mas a gente inventa, né? Mas inventaram, então vamos usar, né? Então, no vídeo de hoje, nós vamos fazer uma réguinha. Uma réguinha cadeirinha. Porque não é uma réguinha cadeirinha. Porque não existe uma régua que se chama cadeirinha. Claro que é canto caixinha de leite, falar que é cadeirinha. Então vamos para a nossa aula de hoje, que nós vamos fazer uma cadeirinha. E na nossa próxima aula, nós vamos usar a cadeirinha. Não é isso aqui, viu? Não vai achar que é isso aqui, porque não é. Então, de repente, você vai falar, nossa, mas que negócio é esse? Isso aqui é só, coloquei para falar aqui, que você sabe que é cadeirinha, mas não é isso aqui. Entendeu? Não é isso aqui. Pode depois ficar meio bagunçado na sua cabeça, se achar que isso aqui é a cadeirinha, que é o que nós vamos usar, mas não é isso aqui. Nós vamos... Desculpa, gente. Bom, eu tô gravando essa parte do vídeo, esse início aí foi mesmo a que eu falei pra vocês, é um vídeo antigo que eu tinha, mas foi só pra descontrair mesmo, então vamos lá. Olha, então a gente vai usar, eu vou mostrar aqui todos os materiais que você pode usar. Se você não tem um, você usa o outro. No caso aqui, a gente vai usar um pedaço de pasta velha, ó, pode ver que a minha tá bem, já tá jogar fora mesmo, mas é essa pasta que é legal você usar, ou uma que você tiver mais fininha, ou aquela chapa de acetato mesmo, de chapa de radiografia, né, de fazer raio-x, eu vou mostrar no vídeo como que eu limpei a minha. Uma vela, um isqueiro, um agulhão ou um prego pra gente poder furar. O durex, aqui tô usando o vazador número 3, né, o cepo e o martelo pra gente bater, uma tesoura pra papel, o estilete, uma caneta, na verdade aqui teria que ser uma caneta permanente, mas como a minha acabou, eu vou usar essa daqui. Mas a caneta aqui não sai, essa daqui ela sai, mas como a gente vai precisar só pra fazer a marcação, eu tô usando essa. Vou usar minha régua aqui e a base de corte. Se você não tiver a placa de corte, você não for fazer com o estilete, que a réguinha ela vai ficar muito mais precisa, então, se você for cortar com a tesoura, é preciso que você corte ela com, assim, bem precisa mesmo para não ficar torta, porque é uma réguinha que você vai usar ela pro resto da vida. A minha, olha, essa aqui é muito antiga mesmo, então... Como esse material não estraga, ela é uma réguinha que vai dar um trabalhinho para você no começo, mas depois que você fizer, ela é muito boa mesmo. Então, esse é o nosso material. Você vai fazer o quê? Você vai pegar um recipiente, vai colocar um alvejante e vai colocar ele aqui só... Fazer esse movimento aqui, ele já limpa tudo, ó. Isso aqui eu só tô mostrando como é que você faz pra limpar. Ela fica super limpinha. Você vai fazer o teu download lá do molde que vai estar na descrição do vídeo, né? Você vai conferir aqui o teu guiazinho se ele tá com 3 centímetros. Se tiver, tá tudo certinho. E aí, depois que você fizer o download, que você tem um pedacinho do acetato, você vai colocar aqui e a gente vai prender pra gente poder marcar
exatamente aqui para não sair do lugar, marcar direitinho as medidas, né, aqui do molde. Então, eu vou usar essa régua aqui, essa caneta, para poder fazer aqui, olha, você vai riscar só o quadrado de fora. Depois que você fez esse quadrado, você vai aqui, olha, marcar bem aqui onde tem esses triângulozinho aqui, são os piquezinhos. Eu até vou mostrar também na tela o desenho maior para você poder visualizar melhor. Então, você vai riscar esse triângulozinho aqui, ó, que é onde a gente vai cortar com a tesoura. Vai dar todos esses piquezinhos aqui com a tesoura mesmo. Por isso que eu falei, ela dá um pouquinho de trabalho, essa reguinha, mas é muito bom porque depois ela dura muito. Na verdade, eu fiz essa reguinha até 9, né? Até 9 centímetros, ela tem 9 por 9. É até assim demais essas medidas, porque é difícil a gente usar 9 centímetros de cadeirinha, né? De canto, caixinha de leite ou cadeirinha. Mas eu fiz para ela ter um tamanhinho razoável para a gente usar, né? Então, aqui, olha, depois que você fez os triângulozinhos, você marca bem aqui o pontinho desses quadrados aqui, ó. Marca todos eles, que é onde a gente vai fazer o furinho. Depois que você marcou, aí aqui você vai cortar com o teu estilete bem certinho. Ó, então aqui para você visualizar, acho que dá para ver direitinho. Agora, o que a gente vai fazer? Tô pondo aqui em cima só para você poder enxergar. Eu vou fazer o furinho aqui com, que nem eu te falei, com o vazador. Então, eu vou colocar ela aqui em cima. E aí, você vai, onde você fez a marcaçãozinha, essa parte aqui, dessa diagonal, a gente vai furar todos eles ficando dessa maneira aqui, né? Dá pra ver direitinho, ó. E aí, depois que você fez os furinhos, né, que eu coloquei aqui e bati, eu não vou fazer esse furo agora, porque dá, né, tô batendo aqui. Ou, eu vou fazer com agulhão, mas de preferência, você faz com outro material, que é pra você não estragar o teu agulhão. Apesar de que ele não estraga, né, gente, olha. Você vai fazer aqui, ó. Ó. Você coloca até o final, ó, tá vendo? Que é exatamente, ó. Ele fica direitinho. Então, dá pra fazer também com um preguinho, alguma coisa que você não vai se queimar, né? Mas esse aqui dá também, ó. Então, você vai fazer todos esses furinhos. E aí, depois que você furou, a gente vai fazer em todas as marcaçõezinhas aqui do pique, você vai fazer esse cortezinho aqui com a tesoura mesmo, ó. E a tua reguinha tá pronta. Ela vai ficar exatamente assim, ó. Então, agora eu vou mostrar aqui pra você numa pecinha, né? Eu fiz essa necessaire bem simplesinha, só pra mostrar mesmo como que a gente vai marcar. Então, vamos supor que você vai querer uma caixinha de leite ou uma cadeirinha de 2 centímetros. Então, você vai encostar a tua reguinha, sempre você vai encostar
os piquezinhos dela aqui na costura que você fez, né? Vai encostar aqui. E aí, você vai marcar aqui 2 centímetros aqui nesse pique. Você vai marcar 2 aqui no furinho e 2 aqui nesse pique de baixo, ó. Um, dois e um, dois aqui. Aí, você vai tirar e aqui você vai unir um pontinho no outro. Olha, dois, dois. E dois. Agora a gente vai cortar, né, aqui a nossa cadeirinha. Abrir, né, as duas costurinhas aqui e a gente vai passar a nossa costura aqui nos dois lados do fundo. Olha, passei as duas costurinhas aqui, né? Já forma o fundinho. E aí, a gente vai desvirar a nossa peça com o fundinho, né? Ó, como ela fica bonitinha, né? E a pecinha pronta com o fundo caixinha de leite ou cadeirinha.